Muito boa noite, você que vai encarar a prova do Exame Nacional do Ensino Médio. Boa noite para você que está aqui firme e forte acompanhando as principais dicas para a prova do Enem. Começamos agora mais uma live do Vai Cair no Enem. Você sabe, o seu principal canal de informações para a prova do Exame Nacional do Ensino Médio. Para mim é sempre uma honra estar aqui com vocês compartilhando conteúdo de qualidade. Afinal de contas, no próximo domingo é o momento da gente encarar as questões de Ciências da Natureza e Matemática. E a gente também lembra que a nossa live ela é simultânea, tá? Tanto aqui no nosso Instagram, @vaicairnoenem, como também no nosso YouTube, youtube.com/vaicairnoenem. E falando em YouTube, eu faço um convite especial. Se inscreva no nosso canal. É no youtube.com/vaicairnoenem que você encontra todos os nossos vídeos, todas as nossas aulas, tudo o que você precisa saber para a prova do Enem. Lembrando, gente, que a prova é como um jogo de futebol. Existem dois tempos. O primeiro tempo foi no domingo passado, quando os candidatos responderam questões de ciências humanas, linguagens e a tão temida redação. E agora, no próximo domingo, é a vez de você encarar as questões de ciências da natureza, que envolve química, física, biologia e também matemática. Então, galera, para você ter uma nota muito boa, para você chegar à universidade, não pode desanimar. A gente tem notado que alguns candidatos estão desanimados, mas, galera, é nessa fase, é agora que vocês precisam chegar com tudo para a prova do Enem. E por isso a gente tem uma noite especial, tanto aqui no nosso Instagram, como também no nosso YouTube. Recebemos duas grandes feras da biologia. Boa noite, Tarine Rocha, seja bem-vindo. Boa noite, Natan. É sempre um prazer estar aqui com todos vocês. E vamos lá, né? Não esmorecer. Temos aí um segundo tempo repleto de chances para vocês. Então, vamos lá, vamos nos empenhar, tá certo? Perfeito, professora. Boa noite, professor André Luiz. E aí? Mais de 30 anos de experiência, seja bem-vindo. Lembre isso não, isso aí o pessoal fica com medo. E aí, minha gente, tudo bom? Estamos aqui para bater um papinho nessas últimas dicas antes da prova. Natan estava falando, não baixa a cabeça. Essa é a hora de você reverter qualquer momento difícil e chegar à conclusão do seu sucesso. Estamos aqui, Natan, para bater um papo sobre o que a gente espera da prova de biologia. Mandando já um abraço aqui para a galera que está acompanhando a nossa live, tanto no Instagram como também no YouTube. Hoje nós vamos revisar os principais assuntos de biologia para a prova do Enem. Gente, lembrando, o Enem é como um jogo de futebol. Nós tivemos o primeiro tempo com a primeira parte da prova e agora a gente vai, digamos, para a decisão, que é o momento de você fechar a sua nota. Por isso que eu já vou dando boa noite aqui para o Almir Soares. Obrigado, viu, pela tua participação. Edu Rocha está aqui também acompanhando a nossa live. Edu Rocha, obrigado pela tua audiência. Miriam Almeida também está aqui ligada. Mari está aqui mandando oi, obrigado pela tua participação. Temos também o Wildney Costa. Valeu, viu? Muito obrigado aqui, está aqui acompanhando a nossa revisão de biologia. Thaís também, Gustavo. E eu já começo perguntando ao professor André, qual o peso de biologia na prova do Enem, professor? A prova de biologia, Natan e Natarine, os ouvintes, o pessoal que está assistindo, é uma prova que dentro de ciências da natureza, ela procura dar tranquilidade ao candidato. Porque das três provas, o candidato vai perceber que a prova de biologia, ela vai ser bem mais tranquila de ser feita. Eu não vou dizer, Tairine, que ela é mais fácil. Isso, porque é, tem que não ter, pode dizer, né, o conhecimento. Porém, de física, química, biologia, vai dar aquela confiança para o Ferinha continuar a prova e chegar no objetivo dele. Tairine, e dentro de biologia, né, dentro dessa segunda fase, o candidato ele precisa chegar bem emocionalmente, precisa chegar com vontade de passar no Enem. E muita gente desanimou, achando que fez uma redação ruim, achando que fez uma prova de linguagens, de humanas ruim. Galera, até agora a gente não sabe nem o gabarito oficial. Verdade. A gente não sabe o desempenho dos candidatos. E existe agora uma segunda etapa. O que falar para essa galera que já está desesperada? Então, essa galera que está aí pensando em desistir, que já está esmorecendo, você tem outra chance, gente. Então, o domingo está aí justamente como um divisor de águas, né? Isso. Então, para ajudar quem não se saiu muito bem no primeiro dia, tem chance de melhorar agora nesse segundo dia. Lógico que nós temos também uma disciplina que causa um certo terror, que é a parte de matemática, mas... Matemática é uma bronca muito grande. Mas... O fera ele tem que ser assim, confiante, ele tem que começar a prova confiante de que o que ele estudou ele vai conseguir aplicar.
Lembrando que o nosso amigo professor Ricardo Rocha está aqui acompanhando. Está aqui nos bastidores. Será que dá para ele entrar no finalzinho? Dá. Dá sim, com certeza. Veja, se Tairine não convidar ele, eu vou convidar ele para a gente discutir aqui uma questão de genética. Que genética tem probabilidade e probabilidade tem a participação de matemática. Tá certo. Vamos tentar no final. Tentar. Não prometo nada. Prometo não, né? Se ele não entrar, a gente chama nos stories uma dica exclusiva. Sim. Tá certo? Certo, ok. Tá certo. Professor, agora ainda batendo um papo e saudando todo mundo que está acompanhando a nossa live, sim, a Jéssica, a Brenda Andrade, Mariana Almeida, Gustavo Pedrosa também está aqui ligado. Galera, lembrando que a nossa live ela é simultânea, tá? Você pode acompanhar aqui no Instagram, @vaicairnoenem, também no nosso YouTube, youtube.com/vaicairnoenem. Por que é importante você acompanhar também no nosso YouTube? É lá onde nós postamos todos os vídeos do Vai Cair no Enem. Os nossos programas, os programas especiais com a influenciadora digital Taliane Pereira. Temos o quadro Vai Cair no Enem Resolve, além dos vídeos que nós incluímos nas reportagens. Então, tudo o que você precisa saber em termos de vídeo, em termos de conteúdo dinâmico, você encontra aqui no nosso YouTube, youtube.com/vaicairnoenem. Antes da gente ir para a aula, eu quero agora também fazer um recado, para trazer um recado para todo mundo que está aqui acompanhando a nossa live. Por quê? Aqui no Vai Cair no Enem, todo dia tem live, então você não tem desculpa para se preparar para a prova. De segunda a sexta-feira, nossa live começa 19h, com revisões finais para a prova do Enem. E no sábado, será que a gente vai descansar? Vamos não, galera. No sábado, a partir das 17h, nós temos a revisão final para a prova, além de muitos momentos de descontração, porque vocês precisam chegar bem na prova. E os professores André Luiz e Tairine Rocha também estarão conosco aqui no sábado. Eles não sabiam, mas também vão estar com a gente analisando a prova, tá? Pronto. Já estou intimando em rede nacional. Okay. Ninguém pode descumprir a solicitação. Muito obrigado. Então, a melhor cobertura da prova do Enem. A gente já fez uma grande cobertura no primeiro dia de prova. Já quero saudar aqui toda a equipe do Leia Já e toda a equipe também da TV Leia Já por uma grande cobertura. E lembrando que o trabalho continua e no próximo domingo, ó, a gente vai continuar em primeira mão trazendo as principais notícias do Enem. Vamos lá para a aula? Vamos. Bora. Sim. E agora é o momento de eu deixar o palco, porque não tem condições de ficar aqui. Fica, não, fica. Tem, não, tá convidado. Não. É muito assunto de biologia para uma dupla só. Então vamos. Galera, boa noite para vocês que estão acompanhando. Boa ótima noite. Aula. E daqui a pouco eu volto trazendo perguntas. Mandem suas perguntas. Tem dúvida de biologia? Esse é o momento. Lembrando que essa é uma revisão final para a sua prova de biologia. As suas dúvidas podem ser retiradas agora. Vamos chegar todo mundo bem na prova, porque aqui tem duas feras que com certeza vão trazer tudo que vai cair no Enem. Professores, boa noite, boa aula com vocês. Boa noite, obrigada. Né? Vamos lá? Vamos lá, sim, minha gente, para a aulinha. Cadê a primeira, o primeiro slidezinho? Opa, Tairine ali, André aqui, ó. Que maravilha. Olha nós aí. Primeiro, vamos ficar um pouquinho aqui, né, Tairine? Isso. Minha gente, esse primeiro slide que vocês estão vendo... É um slide que tem os temas principais que a gente, né, Tairine, separou olhando todos os Enems até hoje. Né? Eu tenho assim, um orgulho de dizer a meus alunos e a todo mundo que eu trabalhei apenas em todos os Enems. Isso. Em todos eles, né? Isso é uma felicidade. É, tem experiência demais. Um pouquinho. Para contar, um pouquinho. Então a gente tem aí temas. Vê, Thay, ecologia, sempre... Um tema um carro-chefe, né? Carro-chefe, né? Isso. Nós 52% da prova, mais da metade. Isso. Né? Citologia, segundo, um tema muito importante. Isso. Programa de saúde integrado com a parte de reinos, seres vivos, na verdade. Parte de zoologia, isso, né? Isso, sempre muito gosta importante. De trazer aí uma... Isso. Botânica também, né? Também. Muito. A gente vai conversar um pouquinho ali. Fisiologia humana. São os sistemas, né, do corpo humano. Isso. E comparada nos animais do grupo dos cordados. É, genética, gente... e biotecnologia. Isso. Genética com biotecnologia também muito presente, né? Aí nos Enems. É, nós temos aí, né, sempre em ecologia. Isso. Quando a gente fala em ecologia, a gente tem que sempre prezar pelos conceitos básicos. Isso. Então a gente não pode chegar ao fim, né, do assunto, sem antes conhecer as bases. A base, com certeza. Então, muita gente, é às vezes, faz assim, não, porque eu sou terceiranista, né? Então, não preciso voltar aos conceitos. Precisamos. Pelo contrário, às vezes é um conceitozinho dentro de uma questão que vai tirar a sua pontuação. Perfeito. Porque, às vezes, é uma besteirinha, assim, dentro de ecossistema mesmo, quando a gente vê lá populações e comunidades. Exato.
Então, essa diferenciação aí desses conceitos, às vezes... Inclusive, quando Tairine e minha gente, a gente usa o conceito de comunidade, a gente usa de maneira equivocada. Justamente. Porque a gente, a bem da verdade, a gente vai a um local visitar as pessoas. Isso. E a gente usa o termo comunidade quando comunidade são as pessoas e todos os outros seres que tem ali. Justamente. Que a gente não vai visitar. Então, bem da verdade, a gente vai visitar a população de Engenho do Meio, isso, aqui em Recife, de Água Fria, das Graças, e não a comunidade. A gente, em ecologia, faz essa distinção. Então, com a gente certeza. Tem aí, o pessoal está vendo o primeiro slide, né, depois do de apresentação, volta ele aí para o pessoal ver. Conceitos básicos em ecologia, não, o segundo, desculpe, isso. Isso o aí. Segundo, volta, o primeiro, desculpe, primeiro, isso ok. Isso aí. Foi mal. Conceitos básicos. O que é um ecossistema, não é, Thay? Isso. Uma área... habitada, tá certo. É, onde a gente tem, além dos seres que estão habitando... Os fatores. Os fatores abióticos. Justamente. Os elementos não vivos. Então, quando a gente tiver uma área, que pode ser agora, para o Ferinha que está assistindo, a casa dele, a escola dele, não é? O curso dele, na verdade, o local onde ele trabalha, ele tem uma área, uma metragem, e dentro dela... a gente tem seres vivos e não vivos. Vivos. Então, torna-se um ecossistema. Justo. Fatores como calor, isso, umidade... são abióticos? São abióticos, isso, né? Que muitas vezes... mas aqui tem, sim, nós temos. Aí, questões como calor, umidade, isso, chuva... Isso. Então, tudo isso está dentro desses fatores abióticos. Mas quando o ecossistema é terrestre, a gente chama de... bioma. Bioma. Justamente. Ecossistema terrestre, ou seja, tem que predominar. E tem uma coisa, Tairine, que me perguntaram em aula um dia desse aí, em revisão para o Enem, é sobre o Pantanal. Porque o Pantanal de hoje é um Pantanal desequilibrado. Isso. Não é? Que está em desequilíbrio ecológico. Aí ele tem muita água. Mas o Pantanal original... ele é basicamente um ecossistema de terra firme. Isso. Não é? Isso demonstra que o ser humano vem já há muito tempo provocando esses desequilíbrios ecológicos. E foi bom você falar em desequilíbrio, que também dentro dessa parte de ecologia, a gente vê muito na prova do Enem questões ligadas a desequilíbrios ambientais, né? E a prova sempre traz, querendo ou não, algumas questões, tá, ambientais, que sempre vão trazer a ação antrópica, né? Com o certeza. Homem aí como o fator de desequilíbrio, lamentavelmente, né? Deveria cuidar da casa, né, do habitat, e é o ser que desequilibra o ambiente. Aí a gente tem, depois de bioma, um ecossistema terrestre, a gente tem um habitat. E aí, Ferinha, o habitat é o local onde a gente encontra o ser. Isso. Todo local que a gente encontra, aquele determinado ser, em relação a ele, é o seu habitat. Vou dar um exemplo usando, Tairine, mamíferos. Isso. O habitat da baleia, aquático. O habitat do homem, terrestre. O habitat do morcego, aéreo. Então, a gente tem três mamíferos que têm habitats diferentes, não é verdade? Isso. Então, e nicho ecológico? Então, nicho ecológico, muitas das vezes, os alunos confundem. Então, faz muita confusão. Habitat é o local onde a gente vai encontrar, onde ele vive. Sim. E o nicho é como ele vive. No local. Justamente, perfeito. Perfeito. Como ele se reproduz, como ele se alimenta, isso, com quem ele se relaciona. Bem ou mal, justamente, harmônica, desarmonicamente. A gente chama de identidade. Isso, né? a identidade do ser. Né? Do ser. Perfeito. Vamos para o slide 2. Aí, pronto, sempre em prova, né? Sempre. Cadeias alimentares. Cadeias alimentares ou a transferência de matéria, né? E energia. Aí, de energia também. Aos seres, né, que compõem essas cadeias alimentares. Isso. Então, aí a gente vê no slide os compositores, né, dessas cadeias alimentares, isso, que produtores, são os produtores, consumidores e decompositores. E decompositores. O produtor, Tairine, geralmente a gente diz em aula que é o ser autotrófico. Autotrófico. Ou seja, ele produz o próprio alimento através de dois fenômenos biológicos. A fotossíntese e a quimiossíntese. Síntese. Ferinha, presta atenção. Fotossíntese, fonte de energia luminosa. Quimiossíntese, a fonte de energia será oxidações. Oxidações. Não é verdade? Justamente. E temos aí em produtores bactérias,
cianobactérias, algas protistas e vegetais. E vegetais. Não é verdade? Justo. Aí, no meio da cadeia alimentar, o Ferinha vai encontrar os consumidores. Geralmente é onde encontra os animais. Isso. Né? Fungos, protozoários e algumas bactérias. Porque, Tairine, bactéria, Ferinha, bactéria tem uma coisa bem interessante. A bactéria, algumas são produtoras, sim, outras são consumidoras e outras são decompositoras. Justamente. Não é verdade? Né? Aí no fim, fechando a cadeia, tá aí, a gente tem os seres decompositores. É. E bom lembrar também que os consumidores são seres, tá, heterotróficos. Certo. Tá certo? Então eles podem ser herbívoros, onívoros, isso. sempre esses consumidores vão ser heterotróficos. Porque, certo, infelizmente, é um assunto muito simples, sim, né? Cadeias alimentares, que a gente vem falando, o aluno ele tem... É, acesso a esse assunto desde, sim, os anos iniciais, né, no ensino com fundamental, mas muitos confundem. É verdade. Então, é verdade. A gente depois vai mostrar uma questãozinha aí, que a questão não é difícil, ela não traz, isso, coisas além do que o Fera, ele está preparado numa prova do Enem, mas que é sujeito a muitos erros. Com certeza, com certeza. E lembrando que na cadeia alimentar, a gente tem, como você falou, os decompositores, que também, como os consumidores, são heterotróficos. Justamente. Mas tem uma sutil diferença. Ferinha, escute a professora Tairine e o professor André agora. O consumidor é um heterotrófico que não transforma a matéria orgânica, isso, em inorgânica. Isso, justamente. Já o decompositor, pela putrefação, decomposição, ele transforma a matéria orgânica em inorgânica. Ambos consumidores e decompositores, ambos são heterotróficos. Na, isso, verdade, tá aí. Mas tem essa diferença. Justamente. Então, aí a cadeia alimentar, bem resumidamente, isso, é a matéria ou a energia que ela inicia e ela vai terminar retornando. Então, exatamente, ela tem que retornar. Nada se perde, tudo se transforma. Né? A gente tem três cadeias, o Ferinha está vendo. Vê a primeira, tá aí. Então, nós temos aí o exemplo da folha, a formiga, o tamanduá, a onça, bactérias e fungos. Então, a folha como produtor, a formiga como consumidor primário, tamanduá como secundário e a onça consumidor terciário. No final, nós vamos ter a presença das bactérias e os fungos que como os decompositores. E aí tem o seguinte, o fluxo na cadeia que o Ferinha estava vendo, o fluxo de matéria, ele tende a decrescer. Isso. Mas o de energia sempre decresce. Sempre. Então, quando passa de um nível trófico para o outro, Ferinha, a energia vai sempre diminuir e passar em torno de 10% de um nível para o outro. Isso. Só que em relação, né, Thay, a toxinas, a poluentes, à medida que vai passando de um para o outro, o nível de poluentes vai o quê, Thay? Aumentando. Aumentando. E o último... É sempre mais que tem poluído, mais carga. Isso, que é o último consumidor. Justamente. Ferinha, na magnificação trófica, que é... O último consumidor a apresentar maior carga de poluentes, você não conta com os decompositores. Na verdade, isso, amiga, na verdade, os decompositores ficam fora disso aí. Isso. Quem tem mais carga poluente é sempre o último consumidor da cadeia. Isso. Não é? Justamente. A segunda cadeia, Thay, o Ferinha deve estar vendo, tem alface, que é consumida pelo coelho, que é consumido pela raposa. O Ferinha está vendo agora. Que morreu e as bactérias e fungos transformaram a matéria orgânica da raposa em inorgânica. E o Ferinha, perceba no painelzinho do slide, que a seta é sempre o contrário, né? Não é a alface que come o coelho. Isso, é o justamente. Coelho que come a alface. Mas, professor, me pergunto muito, Thay, por que a seta está apontando do alface para o coelho? Porque a matéria e a energia do alface estão passando... Para o coelho, justamente. Do coelho está passando a matéria e energia para a raposa, que está passando para as bactérias e fungos. Isso. Não é verdade? Ok. E a terceira está aí? Alguinha? Nós temos aí a alga, né? Então, a gente já viu que já mudou de ambiente, né? Está então, em aquático, está, né? Está em aquático. Isso. Então, a alga... Ela como produtora, o peixe pequeno, porque a gente sabe que tem vários tipos de peixes, isso, e tamanhos, vários, isso, consumidores e tipos de consumidores. Perfeito. Tá certo? Perfeito. Do mesmo jeito que a gente encontra no ambiente terrestre, nós vamos encontrar também no meio, com certeza, aquático. Então, com certeza, peixe pequeno, depois o peixe médio, um peixe grande, e bactérias e fungos, sim, também para encerrar esse ciclo da cadeia alimentar. Com certeza. Perfeito. Próximo slide.
a gente tem nas cadeias um resuminho, alimentares, né? Ó, só para o fera lembrar, fluxo de matéria ou biomassa, que vai tendendo a decrescer, fluxo de energia, fera, que sempre decresce, e o de toxinas, tá aí? Sempre aumenta. E quem é que tem mais, tá aí? O último consumidor. Perfeito. Então, matéria, biomassa, geralmente decresce, passando em torno de 10%. A energia sempre decresce. Professor, é diferente, geralmente, de sempre. É totalmente diferente. É totalmente diferente. Tá certo? E toxina sempre aumenta, e o nome do fenômeno é magnificação trófica. E eu queria também, tá, lembrar o fera que magnificação trófica é diferente de bioacumulação. Porque tem muita gente em aula por aí dizendo que bioacumulação é magnificação trófica. E tem uma pequena diferença. Quando o ser vive num ambiente em que ele passa vários anos, o mesmo ser, vários anos naquele ambiente, com o passar do tempo, a toxina do ambiente vai bioacumulando nele. É diferente de magnificação trófica, porque a toxina está passando nos níveis alimentares. Nos níveis alimentares. Em todos eles, produtor e todos os consumidores. Então, existe uma diferença entre a magnificação trófica e a bioacumulação, que o fera esperto que assiste a gente aqui no Vai Cair no Enem, com certeza vai fazer essa diferenciação, justamente. Próximo slide. Relações ecológicas, Tarine. Fique à vontade. Então, a gente já viu... Sempre cai, né? Temos sempre presença, assim, de relações ecológicas na prova. Então, nós temos também uma simplicidade, digamos assim, no assunto. Porém, o assunto ele precisa ser estudado e diferenciado. Porque nós temos as relações ecológicas como... intraespecíficas e interespecíficas, harmônicas e desarmônicas. Eu lembrei desse quarteto. Harmônicas, desarmônicas, intraespecíficas e interespecíficas. Vamos lembrar isso? Vamos lá. Então, quando a gente diz que uma relação ela é harmônica, então vai trazer benefício para ambos ou para um. Então, tem alguns que podem ser nulo. Né? Ou a gente pode dizer que não há perda. Isso. Na harmonia, ou os dois ganham, ou um ganha, o outro não perde. Isso. Não pode ter perda. Justamente. Aí é harmônica. É tudo harmônico. Isso. E a desarmônica, a gente vai ter sempre um... Alguém vai perder. Ou os dois, com algum déficit. Inclusive perda de vida. E alguma perca, justamente. Perda de vida. Então, a gente tem aí as relações, né, Tarine? Isso. Intra. São aquelas que vão acontecer entre seres de mesma espécie. Isso. Então, a gente tem ali, ó, exemplo de... colônia, sociedade, então ali, colônia, bactérias, algas, fungos, caravela, né? Isso. Então, que muita gente às vezes não lembra, isso. Mas ela está ali também como uma colônia. Diz, mas como é uma colônia se eu só vejo um organismo? É, bem, na verdade, a visão não é o que acontece na intimidade do animal. Isso, né? Justamente. A caravela, bem, na verdade, é uma população colonial. Isso, justamente. Porque existem dois tipos, ferinha, de população. Uma população colonial e uma população social. Aí você vai para colônia e sociedade. Justamente. Não é? Okay? Então, quando é colônia, os indivíduos estão juntos e, em hipótese alguma, eles podem separar. Isso. Digamos assim que a gente pode também comparar assim que anatomicamente eles estão... Dependência física. Dependentes, justamente. Na colônia. Isso. E já na sociedade a gente vê aí a função. Cada ser ali dentro vai ter uma função. Isso. Então, e junta, separa. E não é tem muito... dependência física. E ali a gente tem como exemplo o homem. O homem é um ser sociável e vive em sociedade. Harmônica ou desarmonicamente? Está querendo ser desarmônico, né? Isso. Mas está catalogado como relação harmônica. Isso, né? Justamente. A gente tem sociedade de formigas, de abelhas e de cupins. E eu queria lembrar o fera, Tarine, uma coisa. Ferinha, preste atenção na gente. Não coloque inseto no Enem. Justamente. Como colônia. Todo inseto ele tem duas opções de vida. Ou ele vive isolado, ou ele vive em sociedade. Por isso que o nome é insetos sociais. Isso. Concorda, minha amiga? Justamente. Não é? Justamente. Tranquilo? Mutualismo,
Mutualismo já é uma relação inter. Isso. Vamos lembrar, turma, intra, quando os seres forem da mesma espécie, e inter, específicas, quando as relações forem entre indivíduos e espécies diferentes. Aí, mutualismo, como é que é? Nós temos o líquen, né, que é o próprio nome, mutualismo. Então, líquen é justamente a relação que ocorre, mas troca. Ela ocorre justamente com dois seres, que são algas e fungos. Isso. A alga ajuda o fungo, o Ferinha está vendo na tela, e o fungo ajuda a alga. Justamente. E aí a perguntinha, Tairine, que é bem sutil para o fera do Vai Cair no Enem ficar bem tranquilinho para fazer a prova do Enem. Ô, professor André, professora Tairine, o que é que a alga dá para o fungo? A alga faz fotossíntese. Síntese. E ela cede nutrientes orgânicos para o fungo. Já o fungo tem um grande poder de absorver no meio ambiente. Aí absorve água e sais e passa para a alga. Então a alga ajuda o fungo ajuda a alga e eles não podem viver separados. Não é verdade, minha amiga? Então aí, ó, a grande diferença, mutualismo, a gente tem a presença de uma relação, tá certo, nova, onde existem algas que vivem só e existem fungos que vivem só. Separados. Mas quando eles estão juntos, eles formam o que nós chamamos de líquens. Perfeito. Tá certo? Perfeito. Então, eles têm que ter uma relação obrigatória. Perfeito. Se não for obrigatória, não é mutualismo. Verdade, verdade. Tem o comensalismo, né? Que o grande exemplo é do tubarão com um peixinho, a gente chama de peixe piloto. Isso. Ele fica aqui no ventre do tubarão e toda a comida que o tubarão se alimenta, o resíduo vai para a boca do peixe piloto, que a gente chama de rêmora também. Isso. Então, o rêmora é ajudado pelo tubarão. Então, o tubarão ajuda o rêmora. O rêmora nem ajuda e nem prejudica o tubarão. Veja, é harmônica. Isso. E a relação é comensal. Ferinha, comensal porque envolve comida. Comensalismo. Um outro exemplo que eu estou com impressão, Tairine, que vai cair na prova, Ferinha, é os leões caçam, a sociedade dos leões, vê que exemplo bem complexo e bem fácil. Aí a sociedade come a zebra. Sim. Então o leão predou a zebra, foi predatismo. Aí quando todos comem, eles saem de cena e fica a carcaça da zebra. Aí chega as hienas e chegam os urubus. Os urubus. E aí a gente vai ter o quê? A gente vai ter uma competição entre hienas e urubus, uma competição interespecífica, e entre a carcaça que os leões deixaram e urubu, é comensalismo. Isso. Entre a carcaça que os leões deixaram e as hienas, é outro exemplo de comensalismo. Então, o fera vá para a prova, não é, Tairine? Com mais de 2 ou 3 exemplos. Porque ele pode encontrar na prova e ele vai, com certeza, encontrar e a resposta. E é muito comum também, né? Às vezes a gente lista essas que são mais comuns, mas o Enem ele pode trazer novidades. Então, ele pode trazer o conceito associado a alguma novidade e que o fera ele tem que estar dotado do conceito para que ele possa sair daquela questão vitorioso. Com certeza, e vai. Com certeza. Vai, não é? Aí a gente tem a competição e a gente colocou aqui no slidezinho o próprio Enem, né? É uma competição entre indivíduos e mesma espécie. Então é uma competição intraespecífica. Isso. Já a Tairine, a hiena com o urubu são espécies diferentes. É inter, isso. Mas não deixa de ser uma competição. Justo. Competição por 3 coisas básicas: território, alimentação, acasalamento e alimentação. Perfeito. Justamente. E canibalismo. Canibal. Todo mundo já conhece, né, o termo canibal, né, de justamente comer, ou seja, de predar, mas não é um predatismo, mas ali seres, né, da mesma espécie. Da mesma espécie. Né? Então a gente chama de canibalismo aqueles que comem os indivíduos seus entes, da mesma, seus isso, entes parentes. Da mesma espécie. Então a gente sempre fala da viúva negra, né, aí. No ato do acasalamento, Ela se alimenta do macho. Do macho. Pobrezinho dele. A primeira refeição, né, depois, após a cópula, é o bendito que cedeu a ela os espermatozoides para a propiação da espécie. Para procriar, exato. A gente tem
uma diferençazinha, né, Thay, de canibalismo para predatismo. Para predatismo, porque justamente. O predatismo parece muito com o canibalismo. Um mata o outro para se alimentar, mas porém, é de espécies diferentes. Então, fera, se ligue. Quando um mata o outro para se alimentar e for da mesma espécie, canibalismo. Isso. Quando for de espécie diferente, predatismo. Isso. Na verdade, está aí o exemplo, o grande exemplo do leão com a zebra. Leão é o predador e a zebra é a presa, não é? E parasitismo? Então, aí a gente tem a presença também do parasitismo, tá? Relação ecológica, desarmônica. Isso. E que ocorre em seres de espécies diferentes. Então, então é interespecífica. E aí a gente tem exemplo, vermes e o homem. Só que ao longo de vários dos nossos vários estudos do ano, você se deparou com várias, com vários parasitas. Isso. Dentro de uma coisa também que a gente vai falar, que é programa de saúde. Com certeza. Nós temos aí a presença dessa relação, isso, tá? Ocasionando. Então, aí, desequilíbrios, tá? Como é desarmônica, sempre vai trazer ou para os dois, ou para pelo menos um prejuízo. É verdade. Então, vermes e homem, você foi muito feliz. O verme é um tipo de parasita. Isso. Mas existem, por exemplo, um nome genérico para parasita. É uma bactéria, um parasita. Um vírus é um parasita. Isso. Inclusive, o fera lembra, vírus são parasitas intracelulares. Isso, obrigatórios. Isso, justamente. Não, é? Não considere vírus, em nenhuma hipótese, ser de vida livre. Vírus é parasita. E o vírus é interessante, Thay, porque, além dele ser um parasita, não é? Ele tem essa característica de pode ser um ser vivo ou pode não ser um ser vivo. Justamente. Meio lá, meio cá. E eu diria ao fera que você não entre nessa polêmica. Justo. Na verdade, você julgue o que o quesito lhe indicar. Isso. Não é? O quesito pode pedir a ele para considerar vírus ser vivo. Considere. Isso. Você tem elementos para isso. Isso. Você pode ser julgado ali para observar que eles não são seres vivos. Também vá na balada do quesito. Não é verdade, Thay? Isso. Porque justamente. Não dá para cravar, porque é uma polêmica internacional. Isso. Vírus são ou não seres vivos? Dá para dizer que sim, dá para dizer que não. Ok? E aí a gente tem o amensalismo, que vai trazer aí um desequilíbrio. Geralmente, relações amensais são relações de desequilíbrio ecológico. Justo. Como o caso da pranchinha do slide, da maré vermelha. E o Enem pode trazer uma outra maré. A maré negra. Isso. Entendeu? Existem, atenção fera, maré vermelha, que é um caso de amensalismo, onde algas pirrófitas proliferam e destroem peixes, moluscos e crustáceos. Justamente, secretam toxinas, né? Isso, que vão bloquear o processo respiratório. Isso. E esse derramamento de óleo que aconteceu aqui no litoral nordestino, pernambucano, né? Uhum. Estados vizinhos... É a maré negra, com uma grande diferença, Thayrine, e quem está assistindo a gente. A maré vermelha tem a participação aí geradora de seres vivos. Uhum. E a maré negra é de fator abiótico, porque a gente está levando em consideração que o óleo é que está levando à morte. Justamente. Desses seres das cadeias alimentares. Justamente. Então, fera, se lembre que a gente está falando aqui, né, Thay, de maré vermelha e maré negra. Negra. E é a moda agora, a moda. Justamente. A moda não é só a caneta, não. A caneta é preta, viu? Se ligue. A justamente. Moda é falar de maré vermelha e negra. Então veja como os conceitos básicos, eles podem ser criados, perfeito. Eles podem se encaixam isso. Muito no nosso cotidiano. Então se, por algum acaso, não tivermos a presença isso. Nesta prova de domingo, isso. Mas possivelmente para do ano que vem, isso. Nós já teremos aí... Eu acho que com acredito certeza. Em todos os meios, em redação, na parte de história. Será um tema. É um tema que mexeu muito. E mexe vai ainda. Mexer e vai ainda. Se prolongar muito. Vai não se é? Prolongar muito, vai porque prolongar a gente está falando que está envolvendo, né? Isso. Está mexendo com o nosso ecossistema. Com certeza, e muito. Está mexendo e muito. Próxima pranchinha, próximo slide. Então, olha aí, o primeiro quesito, Thay. A gente tem uma questão de cadeia alimentar, tá sim. Certo? Então, ao percorrer o trajeto de uma cadeia alimentar, o carbono, elemento essencial e majoritário da matéria orgânica que compõe os indivíduos,
ora se encontra em sua forma inorgânica, certo, ora se encontra em sua forma orgânica. Em uma cadeia alimentar composta por fitoplâncton, zooplâncton, moluscos, crustáceos e peixes, ocorre a transição desse elemento da forma inorgânica para orgânica. Então, a aí, a, ó, a gente vê, tá, aí que veja a ferinha na pranchinha, no slide que você está observando, a gente não tem, na sequência, o decompositor. Justamente. Não é verdade? Ele a gente não tem é... o fitoplâncton como produtor. Isso. O zooplâncton como consumidor primário. O molusco, consumidor secundário. Não é verdade? O crustáceo terciário e peixes como quaternário. Justamente. Né? Veja que nessa cadeiazinha já não tem os decompositores. É, e é importante lembrar que o decompositor, ele quase nunca ele vai ser ilustrado ou mencionado. Mas o fera ele tem que estar ciente que para essa matéria orgânica voltar ao ciclo, a gente tem... Orgânica virar inorgânica. Isso, a gente vai precisar. Tem que ter a função dos decompositores. Então veja, certo, que nessa questão, ela começa a dizer que ocorre a transição desse elemento da forma inorgânica para orgânica. Então, certo, de quem? Do carbono, né, que é o elemento que está aí dentro dessa cadeia. Isso. Observe que é uma cadeia alimentar pronta, isso, que já diz qual o nutriente que está sendo aí enunciado, né, está, isso, aí na questão. E ele pergunta qual foi o grupo de organismo dentro dessa cadeia que fez a transição do carbono, isso, tá, da forma inorgânica para a orgânica. Isso. E aí nós vamos ter o quê? A presença de um ser autotrófico. Certo. Que vai justamente pegar esse carbono, tá, certo, na forma inorgânica e vai transferir, isso, para o outro em forma orgânica. É, a gente tem muito interessante isso que você levantou, Tarine. Você tem o decompositor fazendo o quê? A orgânica para a inorgânica. E o ferinha já se ligou, os produtores fazendo da inorgânica para a orgânica. É por isso que nada se perde e tudo se transforma. É um vai e vem, uhum, não é verdade? Dos ciclos, até porque é uma questão que a gente poderia analisar como ciclo do carbono. Justo. Fala sobre justamente ciclo do carbono de uma maneira muito suave, bonita, na cadeia alimentar. E dentro de uma cadeia alimentar, isso, aquática, com, né, certeza. Então veja, é, que não foi uma questão, Marinha, difícil. Não. Foi uma questão que reuniu resposta conceitos. Letra A, né? Isso. Fitoplâncton, letra A. Então precisávamos de um autotrófico para fazer justamente essa transição. E uma bolinha transição na resposta, tirar a bola. A bolinha, acertei, feró aí, ainda bem que estou acertando. Próxima pranchinha, olha, então, imunologia. Justamente. Imunidade. Então a gente... Programa... De saúde. Eita, coisa então, boa. Nós separamos, tá certo, no slide, essa parte de imunologia. Então, deixamos bem em destaque, mas é um assunto que a gente vê dentro de programa de saúde. Certo. Acho que mais lá na frente a gente tem aí a presença de programa de saúde. Uhum. Mas, nesse slide, a gente quer trazer a importância para o fera diferenciar o que é uma vacina de um soro. Para começar, se a gente está falando em questões de imunologia, nós estamos também mostrando o quê? Prevenção. Isso, com certeza. E uma maneira profilática, né? Prevenção, então, a gente está mostrando aí que a imunologia está dentro dessa parte de profilaxia. A gente diz assim, a vacina previne. Isso. O soro procura curar. Isso, justamente. Né? Então, a vacina, ela tem geralmente uma longevidade. Isso. E o soro, a toda vez que for preciso, ele vai ter que ser reposto. Porque ele é de dose única. Isso. Não é verdade? Então, o efeito preventivo à vacina, porque ela tem antígenos que estimulam o corpo a produzir anticorpos. Já o soro já vem com os anticorpos. Isso. Não é verdade, Tarine? Então, eu costumo também sempre falar ao fera que o soro já é uma medida pronta para o seu corpo, perfeito, reagir. Perfeito, ou seja, perfeito, ação curativa. Pronto, aprendi. Já agora eu aprendi. Vacina, aprendi melhor agora. O nosso corpo ele vai ter um tempo para produzir e que depois que produz, essa imunidade fica duradoura. Então, células de memória. Justamente. Olha. E é o que a gente também vê, que nós, na nossa cartilha lá de vacina, nós temos algumas vacinas que a gente tem que estar há 10 anos, de 10 em 10 anos. Fazendo novamente, né, repor, a outra dose. Repor. Então, é por isso que é uma imunidade duradoura, mas é geralmente duradoura. Geralmente. Não, perfeito, sempre duradoura, não, tá certo? Então, geralmente, o soro ele já tem imunidade temporária. Isso. Então,
É, também uma diquinha que a vacina antirrábica... Sim. É, que muita gente vai dizer assim, não, mas vacina a gente não toma antes de ser exposto, mas a antirrábica, geralmente, quando você é acometido de alguma mordida, de algum animal, isso. Você vai tomar porque você levou a mordida. É, preventivamente. Preventivamente. É. Se não precisar, ela não vai fazer justamente. Né, mal nenhum. E essa vacina, né, ela pode ser tomada assim, logo após o evento, né, da isso. mordida, porque... O patógeno ali presente da mordida, ele não começou a se reproduzir. Então, dá tempo do nosso corpo produzir os anticorpos. Perfeito. Perfeito, professor. Voltando aqui, porque tem pergunta para essa aula maravilhosa. Tem pergunta. Um show de biologia. Rapaz, vocês que vão encarar a prova do Enem. Cadê o show? Estão tendo Estamos a oportunidade aqui. De ter essa grande aula de biologia com Tairine Rocha e, claro, o professor Andrade. Pedi para todo mundo vir mais para frente um pouquinho. Aí. Certo. Mais um pouquinho para frente, vamos para frente. Para frente, só para frente. Aí. Feito fera, para frente. Vem só, tem uma pergunta do Carlos Viega, sim. uma pergunta que vem do Instagram. Certo. Tá? Okay. É, mais para o lado, por favor, professora. Para o outro. Aí. Vamos lá, Carlos Viega pergunta o seguinte. As bactérias, ao vivo é assim, né, galera? Ao vivo é assim, então vamos embora. As bactérias e fungos são de qual nível trófico? As bactérias, como é o nome dele? E fungos. O Carlos Viega pergunta. Carlos Viega, veja bem, querido, as bactérias podem ser produtoras, algumas outras são consumidoras e ainda outras decompositoras. Os fungos, ou eles são consumidores ou são decompositores. Isso. Então a gente tem essa distribuição. Concorda? Isso, sim. E geralmente a questão ele vai dar, quando ele quer saber desses componentes, ele sempre vai dar, assim, na pergunta, qual a posição que ele quer. Isso, qual o direcionamento que ele quer. É. Eu tenho um questionamento, né, porque a gente observa muito o noticiário. Nós, como jornalistas, a gente vem acompanhando também muitas matérias da área de saúde. E vocês falaram de vacina. Se a gente pudesse hoje, relacionando vacina e esses assuntos que estão na mídia, que estão em voga, quais são as doenças que tanto a gente tem discutido nos últimos... Sarampo. Na verdade, isso. Até nesse ano, quais são as doenças que podem ser cobradas no Enem? Só para o nosso fera fazer essa revisão. Veja, de viroses, né, Tarine? Eu vejo o sarampo, a catapora, isso. Né? É, a cachumba, que a gente chama popularmente de papeira. Isso. Né? E a gente tem o HPV, né? Que tem uma vacina bem recente. Isso, ela é bem recente. Bem recente mesmo. Para os adolescentes, isso, né? E que hoje em dia já coloca o adolescente como obrigatória para que tenha. E foi até bom você levantar, Natan, essa questão, porque foi muito noticiado que a gente teve surtos. Isso. Estamos vivendo um surto de sarampo. Então, era uma coisa que já estava erradicada. E voltou. Aí levantou-se a questão de que a população não está imunizada. Não está imunizada porque parece que as campanhas de vacinação arreceram. Isso. E se as campanhas diminuem, as doenças voltam à tona. Você falou em surto, Tarine falou também em surto. Eu não entendo bem a diferença de surto, de epidemia, infestação. Veja bem. Pode trazer esses conceitos? Posso? Sim, vamos lá. Sim. Quando a gente tem um vírus, uma bactéria, um protozoário e até um fungo, a gente tem uma infecção. Isso. Quando a gente tem um piolho, um carrapato, uma pulga, não é? A gente está infestado. Qual a diferença, professor, para quem está em casa? Explica para a gente. É, quando a doença é causada por um ser acelular, não tem células, ou unicelular, ela é uma infecção. Quando a doença é causada, Natan, e todo mundo que está assistindo, Tairine, por um ser pluricelular, aí é uma infestação. E você falou de epidemia. E surto. Isso. Veja, epidemia e surto é a mesma coisa. Uhum. Quando a doença surta, ela surge repentinamente e aumenta o número de casos e depois desaparece. E a pandemia? Isso. A pandemia é uma doença mais continental. Muito continental. Mais que... Geograficamente, ela ultrapassa isso. Barreiras. Então, professor, a gente pode imaginar que isso, inclusive, pode ser uma casca de banana. Na com ponta, certeza. Com certeza. Com e que certeza. Forma isso pode aparecer na pandemia? Por exemplo, como chamar AIDS? Não é verdade? A AIDS é uma endemia, uma epidemia ou uma pandemia? Veja, a AIDS é uma doença que tem no mundo todo. Isso. Em números diferentes, por causa de países de primeiro e isso. Não do primeiro mundo, como o nosso, mas é pandêmica. Pandêmica. Não é verdade? O ebola é pandêmico,
mas ele apareceu como surto em algumas regiões do mundo, inclusive aqui na América Latina. Então, na América Latina, o ebola foi epidêmico. Isso. Mas na África ele é pandêmico. Então, o fera vai ter muito que ver como é que está ali colocada a doença para ele classificar como endemia, como epidemia, surto ou pandemia. Pandemia. Que é uma coisa maior. Oh, lembrando que a nossa live ela é simultânea, tá? Tanto aqui no nosso Instagram, como também no nosso YouTube, youtube.com/vaicairnoenem. A gente já perguntou há pouco, né, quais são as doenças que podem cair no Enem, respondendo a pergunta do Pedro Silva, eu tenho uma pergunta para a Tairine. Tairine, dentro desse contexto de vacina, na tua visão, como é que uma questão do Enem pode pedir algo relacionado à vacina? Porque a gente sabe que existe toda uma contextualização antes do Enem levar o estudante para a pergunta, não é isso? Com certeza, tem sim, toda uma contextualização. Então, dentro de vacina e soro, que também está muito junto, está relacionado, porque, querendo ou não, todos estão envolvendo anticorpos, eles podem ou pedir na questão, se for vacina, ele pode perguntar sobre o patógeno em questão. Perfeito. Então, ele pode levar a um texto para que, no final, o fera identifique qual seria o patógeno ali. Pronto. Eu posso complementar o que Tairine falou, Natan? Pode. Vou criar um quesito agora. Imagine que uma pessoa vem caminhando pelo meio da rua e um cachorro se aproxima e morde a pessoa. Ao primeiro momento, nada de matar, bater no cachorro. Justamente. O cachorro tem que ser recolhido para ficar em observação, não é verdade, Tairine? Isso. E o primeiro que a gente toma é a vacina. Vai tomando a vacina, toma e vai todo dia observando a parte do comportamento do cão. Se o cão começar a ficar inquieto, não é bom. Ele deve estar desenvolvendo a raiva. Isso. E aí, repare, se ele está com raiva e ele me mordeu, eu também tenho o vírus da raiva. Justamente. Mas eu tomei a vacina, mas não vai dar tempo da vacina processar a imunidade. Aí eu tenho que tomar o soro antirrábico. Justamente. Veja, eu criei um quesito, uma história, que envolvi primeiro o uso da vacina e depois a função do soro, que é neutralizar o patógeno e não precisa, não vai desenvolver a doença nesse indivíduo. Perfeito, isso. Professor. Bem rapidinho, ainda temos 3 minutos, vamos continuar com os slides, que ainda temos um vídeo muito bacana sobre ecótono. Ecótono, ecótono é um termo que pode cair na sua prova. Com certeza. E daqui a pouco a gente traz com exclusividade aqui no Vai Cair Neném. Vamos embora. Pronto, passando aí, nós temos aí justamente uma questão, então, a questão do Enem, trazendo como, como esse, se desenvolve, né, uma questão dentro desse... Ele trouxe aí, no caso, a origem, né, de como vai se originar uma vacina e um soro. E já traz também a diferenciação. Exato. Então, ele pede aí, ó, imunobiológicos, diferentes formas de produção, diferentes formas de produção, isso, diferentes aplicações. Embora seja produzido e utilizado em situações distintas, beleza, o imunobiológicos 1 e 2 atuam de forma semelhante nos humanos e equinos. Então, a gente tem... Do lado direito, nós temos aqui a aplicação de do veneno ali, da toxina, né, certo, da cobra, certo, que vai produzir ali um soro, sorinho, né? Um sorinho. E esse soro vai ser aplicado num ser humano quando ele contra for... Contra o veneno de cobra. Contra o veneno específico, certo, tá certo, gente? Então, certo, o soro ele é específico para aquele tipo de toxina e de espécie. Certo. E, e no esquerdo? Lado esquerdo, nós, sim, temos justamente uma aplicação ali de uma vacina, que, isso, contém vírus e bactérias atenuados. Atenuados, tá, é com o poder de fogo reduzido. Reduzido. Isso. Então, pode ser. Isso. A vacina pode conter... indivíduos atenuados e ou vivos, totalmente vivos, vivos. Ou, perfeito, mortos também, isso, né? Também. Então, dependendo, isso, do tipo de vacina. Certo. Então, ele quer saber o que é que eles vão, como é que eles agem, esses imunobiológicos. Isso. E aí? E como eles vão agir em humanos e equinos. Então, sim, aí a gente tem aqui, ó, que eles vão, pode passar aí o pronto, eles vão estimular justamente a produção de anticorpos. De anticorpos. Então, em, perfeito, todo ele, embora o soro seja pronto e a vacina seja pronta, mas todos estão envolvidos e estão estimulando anticorpos. Os anticorpos. Perfeito. Perfeito. Tá certo? Aqui, rapidinho, o fera lembre que nada de se desesperar, não é, Tairine, com genética no Enem, que vai ser primeira lei. Cruzar a pureza de gametas puros, na geração P...
Na F1 vão ser heterozigóticos. Isso. E na geração F2 vai dar sempre 25% homozigoto puro, 50% heterozigoto, não é? Isso. E 25% homozigoto recessivo. Então, a primeira lei de Mendel é sempre a genética que é mais cobrada no Enem. Nada justamente de aperreio, nada de problema. Tranquilo, primeira lei, dá uma revisadinha na primeira lei de Mendel. Próximo slide. Lembrando também que genética vem muito envolvida com biotecnologia. Biotecnologia, né? Clonagem, isso, células-tronco. Então sempre é bom ter os conceitos da genética com aí. Com certeza. E aplicar conceitos básicos, né? O que é um gene, o que é um genótipo, o que é um fenótipo, o que é uma fenocópia, né? O que é um gene dominante e recessivo, não é verdade? Vai justamente ser homozigoto, heterozigoto, é a base para usar a primeira lei de Mendel, e aí a gente usa a probabilidade, né, Natan? Isso. Aí a gente lembra do nosso amigo Ricardo Rocha. Exato. Probabilidade de ser ervilhas lisas, ervilhas rugosas, não é? Justamente. Percentuais. Professor, temos um minutinho para a gente finalizar a aula e ainda temos uma dica de ecótono. Vamos embora. Vai, agora continua o slide. Olha, isso. O cruzamento, ó, F1 com F1, F2, na F2 75% de lisas e 25% de rugosas. Proporção 3 para 1, não é? Aí, outra questãozinha de genética, vai, Tarine. Sabemos que o albinismo é uma anomalia genética recessiva. O indivíduo em que um indivíduo é portador e apresenta uma deficiência na produção de melanina em sua pele. Se um rapaz albino se casa com uma menina que produz melanina normalmente, porém que possui mãe albina, então certo, ela já é heterozigota. E ele é homozigota. E ele é homozigota. É? Então a gente já monta ali, é, né? Azão, azinho e 2 azinho. Então, o azinho é o recessivo, é o albino, vai dar 50%. Eita, acertei, ó. 50%. Letra justamente C. Até Natan está entendendo. A gente vai disponibilizar esse slide para quem está em casa. Tá? Eu quero agradecer a audiência. Certo. Temos aí um slide completo. A gente vai disponibilizar tudinho para quem está em casa. Okay. É óbvio que uma aula maravilhosa dessa, o tempo passa que a gente nem sente. Nem sentimos, nem sentimos. É estar aqui com vocês, na TV Leajá, com vocês aqui do Leajá, com vocês aqui do Vai Cair no Enem. Mas não acabou de não. É uma honra da gente. Não, não. Eita, eu já estava me despedindo. Não. Eita, não vai não. Sábado, a partir sábado das 5 da tarde, a gente tem mais revisão de biologia com Tairine Rocha. Obrigado, Tairine. Obrigada, eu que agradeço, Natan. André Luiz, muito obrigado. Sábado agradeço estará conosco. Com grande, certeza. Vocês são parceiros, tem cadeiras cativas. Coisa e lembrando boa. Que a gente vai ter live também amanhã, a partir das 7 da noite. E agora a gente vai entender o que é cótono. É um assunto que pode cair na sua prova. Já me despedindo de André Luiz e de Tairine Rocha. E daqui a pouco a gente compartilha no story essa aula completa, porque aqui você sabe o que vai, que é neném. Muito obrigado e decore não, memorize esse termo. É cótono, porque André Luiz traz agora com exclusividade para você. E aí, fera, professor André Luiz de Biologia para o Vai Cair no Enem. Eu estou aqui no Agreste de Pernambuco e o Agreste fica entre a Zona da Mata e o Sertão. E em ecologia, um assunto muito importante para a prova, isso se chama ecótono, uma linha de transição entre dois biomas. Zona da Mata, tem o Agreste e tem o Sertão. O Agreste apresenta características tanto da Zona da Mata quanto do Sertão, caracterizando um ecótono. Forte abraço.